Desfruta da viagem. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Siga em frente. Atenção. Não ultrapasse a velocidade limite. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente.
and then continue straight on. Go straight on. Keep right and then turn right. Turn right.
Get ready to turn right. Turn right. Get ready to turn left. Turn left. This is where it ends. Mm-hmm.